Fala galera, Timo Online, dessa vez com minha opinião sobre o capítulo 395 do mangá de Boku no Hero. E galera, que capítulo fantástico, surpreendente, o Correio conseguiu surpreender todo mundo. Eu duvido que alguém esperasse isso. Ninguém estava contando com a morte da Toga. Isso foi a maior surpresa desse arco. Sinceramente, eu não contava. Eu achava que ia acabar ali e a Toga ia ser presa. Isso ficou um pouco chato, não combinava com a personagem ela se render, mas tudo bem, eu entendi. Teve uma troca de sentimentos. Mas esse capítulo veio para mostrar que, de fato, o último capítulo estava errado. Estava faltando alguma coisa. E agora está aqui, completo, o final da Toga. E galera, basicamente o capítulo foi um monólogo de despedida da Toga. Ela contando os sentimentos dela, ela refletindo e ela compartilhando tudo o que sentiu até esse momento. E claro, ela se despedindo. E cara, que capítulo emotivo, sentimental, que vai mexer com o sentimento de todo mundo. Você pode nem gostar da Toga, mas o jeito, a despedida é muito emocionante. Mas claro, o capítulo não deixou de falar o quanto a Uraraka foi importante, o quanto todo o sacrifício que ela fez foi essencial. Porque logo no começo do capítulo mostrou que tinha clones indo em direção à família Todoroki, ao Ida e ao Hawks. E inclusive, um deles estava prestes a matar o Hawks quando foi dissolvido. Ou seja, sem a Uraraka, possivelmente teríamos a morte do Hawks e também da família Todoroki, já que todos estavam completamente acabados. Então galera, sim, a Uraraka foi essencial para salvar muitos heróis. Inclusive, isso custou muito para ela, porque agora nesse capítulo já mostrou, Uraraka estava quase morrendo. Ela perdeu muito sangue com a facada, então lógico, só isso já ia desgastar demais ela. Só que ela ainda continuou lutando e usando a Kirk dela, sendo que a Kirk despertou, ou seja, consumiu mais energia ainda do que já estava consumindo. Então, ela se forçou até o limite, por quê? Porque a Kirk dela ativada não pegou apenas inimigos, também pegou aliados. E se ela desativasse a Kirk, basicamente todo mundo ia cair e morrer. E ela não poderia deixar isso acontecer, então ela teve que segurar a Kirk pelo máximo de tempo possível para que todo mundo estivesse seguro. E lógico, isso custa um preço, custou energia, e no caso, ela acabou ficando em estado de quase morte. Ela literalmente não conseguia mover um dedo, ela estava ali, ficando gelada e já tendo seu fim. E lógico, a Toga, vendo isso, decidiu que as coisas não ficariam desse jeito. Ela decidiu ajudar a Uraraka, até porque elas tiveram uma troca de sentimentos muito bacana no último capítulo, e novamente entra aquele ponto. Isso mostra o quão importante foi o desenvolvimento dos últimos capítulos, essa troca de palavras entre a Uraraka e a Toga, a troca de sentimentos, o entendimento mútuo das duas. Isso foi tudo uma construção para chegar nesse ponto, o ponto aonde a Toga irá se sacrificar para que a Uraraka viva. E no caso, o que a Toga fez? Ela bebeu o sangue da Uraraka, se transformou nela e fez uma transfusão de sangue para Uraraka, fazendo assim com que ela conseguisse recobrar suas forças. E lógico, durante esse tempo, a Toga aproveitou e também costurou o buraco da facada que deu na Uraraka. E eu sei que alguns podem até achar isso forçado, mas não é assim. A Toga inclusive explicou o porquê de fazer isso, porque na visão dela, a Uraraka poderia simplesmente ter acabado com ela, porque ela era apenas uma vilã louca que machucou os amigos dela. Ou seja, a Uraraka poderia ter se unido e matado a Toga, prendido a Toga, feito qualquer coisa, mas não. A Uraraka quis conversar, quis entender os sentimentos da Toga, e inclusive a Toga agradeceu e disse que ficou muito feliz pela Uraraka ter entendido os seus sentimentos, porque isso foi uma coisa que tocou o coração da Toga. E galera, pra mim, essa cena aqui mostra o quão a Toga poderia fazer bem para a sociedade, e que de fato ela tinha espaço na sociedade de heróis, mas o preconceito não deixou ela ter o seu espaço.
porque ela sugava o sangue das pessoas que amava. E como ela própria falou, ela sugava com um misto de amor e inveja. Porque ela começou a falar de uma possibilidade que se antes ela tivesse sido amada de volta, talvez ela tivesse dado sangue para muitas outras pessoas. Ou seja, aqui já ficou uma dica bem clara. A Toga poderia trabalhar no hospital, como enfermeira, como médica, porque ela iria ajudar na transfusão de sangue, ou seja, ninguém ficaria sem sangue, porque basta a Toga sugar uma amostra de sangue que o sangue dela iria se transformar no da pessoa. Assim, todo mundo poderia operar, poderia ganhar transfusões e tudo mais. A Toga teria um local na sociedade. Só que isso, por conta do preconceito dos pais dela, do medo, da repulsa, tudo fizeram com que a Toga se tornasse uma vilã. Mas bom, galera, e pra mim, a parte mais emocionante foi esse final. Porque a Toga mesmo falou que ela não poderia se deixar ser presa, mesmo que fosse nos termos da Uraraka. Isso não poderia acontecer com ela porque ela quer ter uma vida livre. Ela sempre quis ser livre. Para ela, a prisão é a pior coisa do mundo. Até porque, durante sua infância até sua adolescência, ela ficou presa. Presa em um casulo, em que foi liberta com a Liga dos Vilões, onde ela virou a vilã. E de fato, não faria sentido, galera. A Toga se entregar, a Toga ser presa, não faz sentido. Porque o que a Toga sempre almejou foi ser livre, foi ser quem ela é. E a prisão iria tirar isso dela. Então a Toga, fazendo a transfusão de sangue para o Uraraka, já estava ali desmaiando, caindo. E ela falou uma última frase que, cara, acertou direto no coração. Não tem jeito. A frase final emociona qualquer um. E ela falou a seguinte frase: mas ainda assim, eu sou Rimiko Toga. Eu vivi do jeito que eu queria. Eu sou uma garota normal e com o sorriso mais fofo do mundo. E após falar essa frase, ela simplesmente cai por cima da Uraraka, desmaiada, sem consciência, e acaba aqui o capítulo. E semana que vem teremos uma pausa. Mas galera, que final absurdo. Que final emocionante. E que frase marcante, galera. Sim, a Toga sempre quis ser livre. A Toga sempre quis ser quem ela é. E sendo presa, ela não conseguiria isso. Então, ela teve o seu fim do jeito que ela queria. Ela teve a sua escolha. Ela escolheu terminar dessa maneira. Um suicídio que iria ajudar alguém. Uma pessoa que, no caso, ela amava. Porque ela também amava o Uraraka. Então, um suicídio em prol da pessoa que você ama. Lógico, esse é o final perfeito pra Toga. Um final lindo e muito marcante para uma das personagens que mais marcaram a história de Boku no Hero. Simplesmente perfeito. Lógico, galera. Pode ser que ela esteja viva. Pode ser. Nunca se sabe. Sempre pode esperar tudo do Correio. Mas acredito que não. Com esse monólogo, um capítulo inteiro de despedida, quem não faria isso? Pra mim aqui, declara a morte da Toga. A Toga não vai sobreviver. Eu acredito nisso. E vocês, já leram o capítulo? Comenta aqui embaixo o que acharam. Se gostaram do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos e é isso. Valeu, falou!